Salve, salve, São Jorge. Chovendo. Tá gravando, né? Aham. Chovendo. João Jorge foi mandar foi rolar aqui. Chovendo, tudo molhado, ele foi rolar aqui. Tu escorregou teu pé, foi? Ele escorregou o pé e olha como foi que ficou o braço dele. Mostra aí o braço. Esse aqui tá inchado. Isso aqui é o osso dele. Tá inchado, velho. Ah, seu você. Não faça um parkour em casa. Não faça parkour em cerâmica. Não faça parkour, senão você lasca o seu cu. Não faça parkoeta, senão você lasca a sua sua mão. Chovendo. Eu odeio quando aqui chove, porque a gente fica sem poder sair lá pra fora. Não faça parkoeta, senão entra, caralho. Esse é mais engraçado. Chuleta da bexiga. Meu braço. Tem alguma coisa ali, ó. Olha só. De boas, né, Luana? Beijoto. Beijoto do Peixoto. Mereta da xereca. Morreu o quê? Ele tá jogando um joguinho novo. Matei. Isso daqui é novo, isso aqui é velho. Mais velho que meu pai. Sai daí, mano. Ficou de pinga o negócio. Morreu. Vou tentar chegar o máximo próximo possível sem conseguir molhar a câmera. Chovendo. Eita, o trovão, eita, bicho. Acabou, agora. Cá. Bum. Cabum, vai, agora. Então foi isso, galera. Um pouquinho de eu e meu primo aqui. Como é que a gente fica? Eu não fico com ninguém, não. Não, tu ficou com quem ontem? Tu ficou bem sozinho. Porque ontem a gente foi pra uma festa e meu caro amiguinho aqui, ó, pegou uma boizinha. Se você está vendo esse vídeo agora, você conhece esse cabo safado aqui, ó. Como ele é agora e como ele é na peça. E foi isso, um pouquinho de como eu e ele fica sem fazer nada aqui em casa. Quando não tá chovendo, né? Quando não tá chovendo, a gente faz outras coisas. Tipo, a gente não troca. Isso é... Troca o quê? Não troca dinheiro, entendeu? Precisa trocar dinheiro. Chama todo macumbeiro. Então, foi isso, galera. Beleza, tchau.